Teve um dia que a vítima, que eu tive que fazer assim, eu e o meu colega, peripécias para conseguir tirar essa vítima de casa. Foi uma denúncia que chegou um familiar do Rio Grande do Sul que fez a denúncia, ó. Ela tá assim em cárcere e tal, tal. Se vocês ir lá, o marido vai saber, vai bater nela, enfim. Não era em Criciúma, mas dada a gravidade do caso, esse homem, ele já tinha o histórico de ter cometido um feminicídio no Rio Grande do Sul. Ele tinha cumprido uma pena de 12 anos lá. Estava em liberdade condicional e aí conheceu essa pessoa, já tinham dois filhos juntos e aí veio essa denúncia grave. Então, mesmo sendo numa cidade aqui próxima, a delegada à época achou por bem a gente intervir. Então, para ter acesso a essa mulher, a gente teve que fingir que éramos da igreja. Então, juntamos Bíblia, pegamos um carro descaracterizado, fomos até a cidade fazer que estávamos fazendo um trabalho cristão, enfim, né? A gente tem os nossos. Como investigador, você tem personagens que você tem que, muitas vezes, né, se caracterizar para poder chegar na vítima, chegar nos, ou ter informações do suspeito. E esse caso foi um, então, que eu trabalhei fora da minha cidade, fora do meu horário estipulado de trabalho, tendo que, né, vamos fazer assim, vamos seguir para essa linha, então vamos fingir que somos da igreja, que estamos fazendo um trabalho, né, cristão e tal. Conseguimos chegar na vítima, ela confirmou tudo o que estava acontecendo. Conseguimos, marcamos então do dia seguinte lá para buscar ela. Combinamos com o parente do Rio Grande do Sul dele vir para então buscá-la. Foi toda uma movimentação. Conseguimos tirar ela da cidade, tirar ela do estado. E o processo, aí encaminhamos tudo para a né, fazemos aqui a parte burocrática administrativa enquanto ela e os filhos estavam seguros no Rio Grande do Sul. Cerca de 8, 10 dias depois, ela aparece aqui na delegacia para tirar. Aquilo assim foi um balde de água fria e eu fiquei assim muito irritada, muito assim na hora. E aí eu digo assim, só eu pedi para ela guardar na recepção. E fui até a cozinha tomar um café, mas eu tava muito, muito braba. E aí a gente tem psicólogas policiais trabalhando aqui. E nesse momento a minha colega psicóloga policial tava na cozinha e disse: "O que que tu tá tão braba?" E eu rapidamente contei a história, disse: "A minha vontade é chegar lá, assim, e né, perder a cabeça, assim, com ela." E naquele momento, o autor do crime deixava de ser ele para mim e passava a ser ela, né? De ter a coragem de, depois de tudo aquilo, vir aqui e dizer que queria tirar. E aí ela, quando eu disse para mim assim: "Mas tu tem certeza? E cadê aquele medo todo que tu tava e tal?" E ela disse para mim assim: "O amor falou mais alto." Aí a psicóloga policial conversou comigo, ela disse: "Tu sabe como é que é o ciclo da violência?" "Não, não sei, eu só sei a violência, porque quando eu atuo como investigadora, eu tô vendo ali muitas vezes a mulher ensanguentada, como acontece da mulher chegar aqui, né? Eu tô vendo um homem ali muitas vezes que não tem respeito com a mulher nem na frente de nós policiais." Daí a gente fica pensando assim, ó, se ele tem coragem de falar assim com ela na frente da polícia, imagina o que ele não faz quando estão só os dois. Então essa é a realidade que eu vejo. E ela assim: "Não, mas existe um ciclo da violência, a mulher está nesse contexto." E ela foi me explicar. Então esse conhecimento me trouxe a calmaria assim para eu conseguir trabalhar. Então aquilo que me incomodava no início, que era em específico esse fato assim de tu trabalhar, trabalhar e daqui a pouco a mulher: "Ah, não, não quero mais." Isso parou de me incomodar. Porque trabalhar e fazer o que for preciso para tirar aquela mulher do ciclo da violência é o que eu determinei a fazer.